amem-se. A alegria de vocês, a felicidade de vocês será a nossa felicidade. É muito bom quando nós encontramos casais felizes. Casais que os anos não foram suficientes para dizer, foi bom. Não, vocês vão dizer sempre, está sendo muito bom. Meus amigos, Isabelle e Hugo, que Deus os abençoe. Sejam felizes e vivam com entusiasmo todos os dias que vocês estão vivendo agora e vão prometer daqui a pouquinho a Deus e a esta Assembleia Distinta. Eu, Isabelle, te recebo como meu esposo e te prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida.